Hora de brincar também pode ser hora de aprender. Uma das atividades nessa colônia de férias foi a caça às larvas do mosquito da dengue. Fazer novas amizades, correr, pular, brincar. A hora mais esperada por aqui é a do banho de piscina. A gente gosta da piscina, mas assim, quando a gente acha que vai dar certo, que não vai dar o frio, quando a gente entra, dá aquele frio. Eu já toquei, brinquei, a gente brincou de vôlei, ou de vôlei não, de futebol, e eu tô gostando muito. O Eduardo faz amigos e se diverte mais no bate-bola. Eu tô gostando muito, eu conheci um grupinho de amigos, eu tô brincando muito com eles. Uma oportunidade de lazer ao ar livre em contato com a natureza. E o mais importante, longe de telas e eletrônicos. E eles sabem disso. Quando a gente mexe muito, né, começa a cabeça a doer. Me mexia muito, né, minha cabeça não doía. Então, bom pra criança mesmo é o quê? É brincar? É brincar em um ar livre. Essa é a retomada da colônia de férias desde o início da pandemia. Uma oportunidade importante também para a socialização das crianças. Quando a criança encerra as atividades escolares, fica sem saber o que fazer, não é? Então a colônia de férias, esses 3 dias, relaxa as crianças, não é? E eles aprendem muitas coisas. Desligar as telas e colocar a meninada para gastar energia é um dos maiores desafios dos pais, sobretudo durante as férias. Dar um tempo dos eletrônicos pode afastar crianças e adolescentes de futuros problemas como sedentarismo, transtornos alimentares, dificuldade de relacionamento, ansiedade e até depressão. Ainda mais na infância e na adolescência, que são fases de desenvolvimento de habilidades comportamentais, cognitivas, de socialização. Então, realmente, ficar muito à frente das telas causa, sim, um prejuízo. Mas calma aí! Os pais não precisam sobrecarregar os filhos com milhares de atividades achando que essa vai ser a melhor saída, não. Na verdade, os psicólogos explicam que o tempo ocioso é muito importante para o desenvolvimento de crianças e adolescentes. Nesse momento em que um aparente tédio se instala, elas são perfeitamente capazes de encontrar formas de se divertir usando a imaginação, a criatividade e espantando a ansiedade. É importante trazer de volta algumas brincadeiras que os pais faziam quando crianças. Quem tem possibilidade de procurar alternativas como colônias de férias, oficinas, cursos rápidos, né? Sei lá, uma oficina de teatro, de dança, de pintura, isso tudo com certeza ajuda.